Boa noite, pessoal. Aguardando aí, pessoal, chegar para a gente dar início a essa segunda parte. Já, será que já tem alguém por aí? Se tiver, o pessoal que vai chegando, vai me dando um ok, um alô aí no chat. Pegando o pincel. Ângela Regina, boa noite. Tudo bem? Pessoal vai chegando. E a gente vai dando continuidade então à pintura de ontem. Como eu prometi, eu não mexi nela, tá da mesma forma. A tinta tá até um pouco fresquinha ainda, vai ser até bom. Norma Crespo, boa noite, meu querido mestre. Sou de Florianópolis, Praia dos Ingleses. Ah, terra bonita aí, viu? Eu fiquei. Como é que chama mesmo a praia que a gente foi aí em Florianópolis? Começa com a letra D, parece o nome de uma mulher. Eu não tô me lembrando agora, mas tem uma praia com o nome de mulher aí, que começa com a letra D, não é? Minha mulher com certeza sabe que ela é de Porto Alegre. Foi ela que me levou aí. Eu acho que eu vou dar já a sequência, e conforme o povo vai chegando, quem perdeu o comecinho depois assiste, né? Porque senão a gente se estende muito. O que que a gente vai fazer, né? Vamos dar sequência. Eu vim lá do fundo, comecei nas árvores. Tem uma coisa que está me incomodando um pouquinho na floresta. A gente pode ir fazendo isso enquanto o povo vai chegando. Eu achei que ficou um pouco espaçado. Eu vou pôr umas árvores intercalando entre uma e outra aqui. Praia da Daniela, é isso mesmo. Nossa, bonito lá, hein? Muito bonito. Peguei um pouquinho de médium, a corzinha aqui, a mistura que a gente fez com o Bru Van Dyck e o azul da Prússia. O que que eu vou fazer? Eu vou pôr só a pontinha. Isso aqui não tá na minha referência, não. Mas eu achei melhor fazer, porque como é uma floresta, tô achando que é pouca árvore entre uma e outra ali. Praia da Daniela, nossa, que lugar bonito. Vamos falar a verdade. Porto Alegre não tem praia, né? Rio Grande do Sul. Não, Porto Alegre não tem mesmo, o Rio Grande do Sul. Eles me levaram lá na. Minha mulher vai ver isso, vai ficar brava. Mas é verdade, eu fui lá em Cidreira, que eu tô acostumado com as praias daqui de São Paulo, que são bem parecidas com aí. De Santa Catarina, né? A praia deles lá é muito feia. Por isso que tá cheio de gaúcho em Santa Catarina na época das férias, né? E também tem muito argentino. A Norma tá aí para poder me confirmar o que eu tô dizendo. Tá bom, e só para preencher um pouquinho mais ali. Agora, o que que nós vamos fazer? Vou deixar esse aqui do lado, que a gente vai precisar dele daqui a pouco. O povo vai chegando e eu vou dando sequência, tá bom? Eu vou trabalhar um pouco agora a sombra dessas árvores aqui, né? Que tem a luz do sol do lado de lá para cá. Então, pegar um pouquinho do médium. A tinta está começando a querer secar, a gente tem que tomar cuidado para não pegar aquela tinta que já oxidou. Vou até escurecer um pouquinho mais.
Minha mãezinha já deu boa noite aí também. Eu tô sempre aqui, ó, olhando a minha referência. Tirar um pouquinho de tinta que tá muito forte. Teresa Isabel Bush. Boa noite, Wagnero. E a todos da live. Boa noite, Teresa. Aqui a gente esfuma assim, depois eu vou vir com mais luz ali. Eu vou pegar. O pessoal tá chegando. Irene Souza, boa noite, mestre. Boa noite, Ivone. Irene, perdão. Boa noite, Irene. Leise Martins, boa noite a todos. Boa noite, Leise. Maria Vian, boa noite. Boa noite, Maria. Eu vou colocar um pouquinho de violeta. Essa hora é a hora dos bichos aí. Então, a noite vai chegando e aqui na roça começa os pássaros da noite aí. Aqui tem um morro, ó. Né? E aqui vai de encontro com um lago. Aqui eu vou colocar mais um pouco de uns pinheiros que tem aí. Depois a gente vai trabalhar bem a sombra aqui. Só estou marcando o lugar. Eu me orientar. Depois a gente trabalha a luz. Então vamos lá. Gente, se puderem me ajudar compartilhando aí o link, que muitas pessoas estão acostumadas a me ver só na segunda. Aí acabam perdendo a oportunidade de ver também. Se vocês puderem me ajudar nesse sentido, eu ia ficar muito grato. Então aqui nós temos um pinheiro bem sem folha, só os galhos mesmo. Começa aqui e vem até aqui, sim. Teve algumas pessoas que me perguntaram, ah, aquele lá tá meio torto, ele tá caído mesmo. Ali na referência ele é caído. Por isso que eu fiz assim. E na natureza tá cheio de árvore torta mesmo, né? Árvore caída. A Val tá por aí, boa noite, Val. Gente, depois da minha live já é a sequência dela. Quem gosta aí de pintura em tecido. Val Prazeres Pinturas daqui a pouquinho. Aqui tem vários galhos do pinheiro, dá a impressão de que ele foi desfolhado mesmo, acho que por causa da temperatura, né? Alguma nevasca, sei lá.
Angélica Hidalgo. Boa noite, Wagnero. Boa noite, Angélica. Vocês estão conseguindo ouvir a musiquinha? Eu deixei a musiquinha de fundo aí que nem ontem. Linda Trize, boa noite. Estamos de volta. Obrigado, Linda, pela sua presença. Lu Belucci, boa noite, Wagner, e a todos, apreciadores das artes. Boa noite, Lu. Teresa Isabel Bush, eu achei que era eu que estava vendo o Pinheiro torto. Ah, então, não, teve gente que me perguntou. Ele é assim mesmo. O terreno é, sei lá, é algo do terreno, ele tá tortinho. Tanto que esse aqui também é um pouco torto, ó. Ele tem uma queda para cá, esse aqui tá com queda para cá. Na natureza tem muito isso mesmo. E até é bom, viu, na pintura a gente fazer isso mesmo. Pra não ficar tudo muito certinho, senão fica artificial, né? Se na natureza tem árvore torta, por que que a gente evita também de fazer a árvore torta? Não, tem que fazer também. Aqui, nós vamos fazer um outro pinheirinho, um pouquinho menor, que também está bem próximo desse. Por aqui assim. Vou fazer terminar esse acabamentozinho, a gente trabalha bem aqui para já pegar a casinha e fazer o finalizar o resto. Isso aqui é a mesma coisa, tem bem pouca folha, é mais galho mesmo. Aqui para baixo, a impressão que dá é que tem um pouco de folhagem e tem neve. Esse daqui acumulou neve na base. Eu vou preencher aqui assim, não muito, porque dá para ver aqui o tronco.
Fátima Maria, boa noite a todos da live. Vou deixar o meu joinha. É isso aí, pessoal. Não esquece de deixar o joinha, hein? Isso aí ajuda o canal. YouTube, ele, quando o vídeo ele tem bastante joinha, vê que o povo tá gostando, eles ajudam na divulgação depois. Então aqui, beirando aqui também, tem vários... tipo uma vegetação. Aí aqui na parte da base, depois eu vou consertar com neve, tá? Vou limpar o pincel fininho, vou trabalhar com ele mesmo. A gente vai agora colocar uma nevezinha ali. Vou abrir aqui porque teve uma parte da tinta que secou de ontem para hoje por conta do secante. Mas aí é só trabalhar aqui, ó. Sempre limpando, né? Porque o branco por cima do dessa cor escura vai sujando o pincel. Opa, quase que eu vou na outra cor. Mardoni Santos, parabéns, magnífica pintura. Obrigado, Mardoni. Bom demais o som da gaita. Ah, tá tocando, acho que tem uma dessas músicas que tem o som mesmo de uma sanfoninha, né? Acho que deve ser uma música italiana, provavelmente. Que eu peguei aí no YouTube um monte de música clássica. Músicas que a gente pode estar colocando no ar sem dar problema pra gente. Aqui nessa vegetação também, ó. Agora, o que eu vou fazer? Vou pegar um pouquinho aqui dessa sombra, dessa tinta do azul da Prússia com branco e um pouquinho do Bru Van Dijk, né? Deixei mais clarinha. Vamos aproveitar até a própria cor aqui dessa tinta que a gente jogou na tela, ó.
Tá vendo? A gente faz tipo um sombreado, ó. O que eu vou fazer? Eu vou aproveitar que eu já tô com esse pincel e essa tinta aqui. Pegar mais um pouco de branco. Vamos fechar aqui de neve. Eu já vou fazendo acabamento aqui já. Então a gente vai chegando na ponte, na casa. Carlos Caldas, olá Wagner, chegando agora e está ficando fantástico. Parabéns. Obrigado, Carlos. Alessandra, minha mulher, boa noite, voltando para casa e assistindo. Mardoni Santos, aqui em Rondônia, o sol ainda alto e muito, muito quente. E aqui, ó, tá marcando ali no PC 11 graus. Um frio. Não tá aquele friozão, não, agora aqui, né, porque eu tô dentro aqui do quarto, tô de poncho. Mas lá fora tá uma geladeira. Inclusive, hoje de novo, quando a gente saiu de manhã, tinha gelo. Fez, acho que geou, né? Aí já tá gelado lá fora, eu fazendo uma propaganda com neve, psicológico, né? Ajuda bastante. Tacando um branco já meio sujo com esse azul da Prússia, até para não ficar tão branco, né? Para dar uma quebrada no branco, porque aí onde precisar colocar luz, eu vou usar o branco. Em alguns lugares, branco até com um pouquinho de amarelo, que tem a luz refletida do sol na neve. Fechar aqui a ponte. A ponte está toda coberta de neve. A ponte é só neve. Só uma basezinha dela que dá para ver que tem uma ponte ali. E percebe a água passando por baixo. Deve ser difícil, né, morar num lugar assim. Maria Vian, meu Deus, se aqui tá frio, imagina aí nessa nevasca, verdade. Acho que a nevasca foi na madrugada. Não sei se tá amanhecendo ou se tá anoitecendo. Acho que é amanhecer, viu? Aqui, ó. Vai vir a água. Eu tinha riscado aqui, mas é um pouquinho mais largo. Acho que vem aqui assim, mais ou menos, ó. Aqui. E aqui tem uma curvinha na neve. Só para eu saber depois para colocar a água ali.
fechar já toda essa neve para a gente já ir trabalhando isso. E já vamos fazer também o ribeirãozinho aí. Será que esse povo dessa casinha, quando tá esse frio todo, eles mergulham nessa água? Eu já vi uns vídeos aí do povo que mora na Rússia lá. Eles entram na água, eles quebram o gelo do lago e pulam lá dentro, né? Vocês já devem ter visto isso também. Já pensou? Então, aproveitando, né? Para quem, de repente, vai que alguém está assistindo essa segunda parte e não viu o primeiro vídeo. No início do primeiro vídeo, eu mostro todos os materiais, falo inclusive dessa obra, é uma releitura de um artista russo, mas infelizmente eu não sei dizer quem é, porque não achei o nome. A imagem está correndo pela internet, então peguei para fazer. Não é uma cópia, né? É uma releitura, então não tem problema nenhum. Tem muita gente, às vezes, fica preocupado. Ah, será que não dá problema? Falei, gente, vocês não estão fazendo cópia. É releitura, o artista vai gostar. Principalmente, lógico, se você dá os créditos, né? Mas eu não consegui fazer isso porque eu não achei. Se acontecer um dia do cara entrar em contato, eu falo, olha, eu ponho lá na descrição, me fala aí seu nome. Que não tinha mesmo. O que eu vou fazer agora? Eu vou arrancar esse branco daqui, que ele tá meio sequinho, essa ponta, tá um pouco suja, e vou colocar um branco novo aí, que a gente vai precisar. Branco tá aqui, achei facinho pra gente. Mardoni Santos, se usa o azul da Prússia na composição do céu? Sim, usei o azul da Prússia. Eu coloquei branco e acinzentei ele um pouquinho com o marrom Van Dyck, Bru Van Dyck, depende da marca da tinta, né? Na Gato Preto é Bru Van Dyck, na cor fixa é marrom Van Dyck. É um marronzão bem escuro. Colocar bastante branco, a gente vai usar. Aqui tem uma quedinha aqui assim, ó. Morrinho. Aqui, ó, eu vou também trabalhar um pouco de umas texturas aqui na neve, uma sombra. Porque nessa vegetação a neve sempre está um pouco manchada, né? A sujeira da terra, da planta, nunca é limpinha. Neve branquinha, branquinha mesmo. Aqui na ponte também. Já tem bem mais escuro. É uma espécie de corrimão, acho que tem ali na ponte.
Só para eu marcar os lugares, para eu saber onde tem a sombra, eu venho com um pincel menorzinho, mais delicadinho, só para a gente trabalhar melhor isso. Maria José Gomes, boa noite. Sou do grupo Família da Arte. Seja bem-vinda, Maria. Sandra Soares, boa noite a todos. Está ficando muito lindo. Parabéns. Obrigado, Sandra. Aqui eu percebi uma coisa, que na verdade esse corrimão ele é um pouco mais torto. Então o que que eu faço? Eu sumo com essa ponta aqui, vou dar uma corrigidinha. Olha, sobre tela é facinho da gente corrigir esses errinhos. Aí eu venho com a sombra, que ele vem para cá. Calma, na verdade, eu estava olhando ali a referência agora e eu não tinha prestado atenção. Faz uma curvinha assim, que é como se estivesse descendo ali do outro lado. Aqui eu pôr um pouco de sujeira na neve, aqui também. Um pouquinho aqui, aí eu espalho. A gente vai trabalhar melhor a neve. Só para ir sugerindo já. Então a gente vai ter que. Agora eu vou pegar o redondo maiorzinho, esse daqui, e vou trabalhar a luz da neve na ponte. Peguei um pouquinho do médium para dar uma diluidinha no branco. Maria José Gomes, obrigada. Ah, legal. Aqui, ó. Pegar bastante branco. Esse pincel tá meio grotesco para o que eu tô querendo fazer. Tô vendo que hoje eu tô usando bastante o fininho. O fininho tá me sendo bem útil. Pegando mais médium, molhando o pincel com bastante tinta. Depois aqui vai dar um contraste legal, que eu vou trazer a água
do lago, que é bem escura. Poderia já ter feito, né? Mas agora eu já comecei aqui. Depois que se caso deu uma manchadinha, a gente vem e corrige. Não tem problema, não. Aqui, ó, eu vou tacar um pouco mais de sombra para realçar bem aqui. Vou limpar o pincel fininho, vou continuar trabalhando com ele. Vou vir aqui assim, ó. Vocês vão entender o que que eu tô fazendo. Trabalhando melhor os detalhes, o fininho tá mais fácil. Tem um caminhozinho em volta da casa. Não chega a ser um caminho, na verdade, é um desnível da neve. A gente vai trabalhar a luz aqui também. O caminho fica até mais para cá. A impressão que dá que vem de trás da casa, aqui assim, ó. E vem aqui para a direção da ponte. Vamos realçar a sombra, né? Que luz e sombra é tudo. Sempre falo isso. Não me canso de falar, de passar essa dica, porque é verdade. Quando você trabalha bem a luz e sombra, o trabalho fica mais bonito.
Agora, vou limpar o pincel. Eu vou pegar o Bru Van Dyck, né? Que é um marronzão escuro. Ele puro aqui, ó. Peguei médio, né? Para dar uma diluída na tinta. Vou fazer aqui a base da ponte. Ela vem aqui desde... Aí vamos fazer logo esse laguinho, né? Pra não ficar... faltando. Aí a gente vai vir aqui no branco de novo, pega bastante médio para diluir bem. O pincel ainda estava um pouquinho sujo, mas não tem problema. Enfio o pincel aqui no branco, ó. O que a gente vai fazer? Fazer em alguns lugares só. O gelo entrando aqui na... saindo do corrimão, caindo aqui pro lado da ponte. Sempre limpando o pincel, né? Porque o branco sobre uma cor escura. Não sei se dá para pegar bem a câmera esses detalhes, né? A gente não tem aqui condições agora para fazer um zoom, mas está ficando bem bonitinho, viu? Quem adquirir a obra vai poder visualizar bem isso. É o gelo, né? O gelo derretido. Isso aí. Agora eu vou pegar um pincel chato menor. Vamos trabalhar esse lago aí. Essa mesma mistura que a gente fez do Bru Van Dyck. Nessa parte aqui é bem escura mesmo. Esse outro aqui para ir mais rápido. Eu normalmente, se eu estivesse fazendo sem estar sendo filmado, eu poderia pegar um pincel menorzinho, indo com calma, mas a gente está com um pouco de pressa, né? Vai dar uma clareada nessa água, tá? Tô jogando fundo escuro para vir com os reflexos claros por cima. Sandra Soares, boa noite a todos. Está ficando muito lindo, parabéns, tinha lido. Maria José também já li. Sandra Soares, 21 pessoas assistindo e 16 likes. É, pessoal. Não esquece de dar o like, hein? Se vocês puderem também, de repente, aí dar uma fugidinha e compartilhar com os amigos, aí quem gosta. Se conhecer outras pessoas que gostam do tema. Nossa, eu ia agradecer muito.
O próprio pessoal da família da arte lá tem 200 e, de repente, o WhatsApp tem quase 200 ou 200 pessoas, né? O povo ainda não me achou aqui. Mas uma hora dessa eles vão me encontrar. Aqui eu vou deixar um pouco já escuro, que é a sombra desse pinheiro aqui na água. Depois a gente vai trabalhar melhor isso. Só para marcar o lugar. Com esse mesmo pincel, vou limpar ele. Vamos trabalhar outra coisa aí. Eu vou pegar um pouco de vermelho. Esse vermelho tá duro. Com tanto vermelho, fui pegar justo esse. Tem algumas tintas, gente, que eu tenho, acho que é uns 40 anos. Eu uso muito pouco. Agora que eu vou começar a mexer mais com floral, aí eu vou usar mais o mais vermelho, né? Pegar amarelo mesmo, que ele tem muito branco. Quero fazer tipo um laranjão. Ó, estão escutando aí o segurança da chácara? Os dogs. Eles começam a ouvir uns barulhos perto da cerca e eles ficam atentos. À noite eles começam a trabalhar. Esse amarelo mais clarinho. Vou jogar aqui. E ali do lado, eu continuo aqui no laranja. Vamos lá, agora o que eu vou fazer? Vou limpar o pincel. E vou trabalhar um pouco de luz aqui na neve.
Mariusa Zaratin Rossi. Boa noite, professor Wagner, e a todos da live. Boa noite, Mariusa. Está ficando lindo demais. Obrigado, viu? Angélica Hidalgo. Eu te achei no grupo Família da Arte. Estou amando as lives. Que bom. Espalha lá pro povo. O povo precisa me achar. Tem bastante gente lá. Quando eles me acharem, vai me ajudar bastante aqui na propagação do vídeo. O povo vai começar a assistir. Ó, o Zé chegou por aí. Boa noite, Wagner. Estou aqui preparando a live da Val, mas vim dar umas bisbilhotadas. É isso aí, Zé. Muito bom quando você está por aqui. Saindo aqui da minha live, gente, vamos correr para a live da Val. Trabalhando aqui a luz na neve. Vou jogar aqui um branco, né? Que eu pego o reflexo ali do sol. Vou pegar bastante branco porque um pouco para tirar o excesso da outra tinta no pincel, para enxugar com ele limpinho para usar o mais branco. Aqui, vou pegar um pouco desse amarelo, com esse azul com branco, vai ficar um pouco meio esverdeadinho. Ainda tem uma certa luz refletida aqui embaixo da ponte. Que vai de encontro aqui a... Para a gente espalhar melhor isso daqui.
por enquanto ali é só. Vamos limpar o pincel. Esse pincelzinho aqui a gente vai usar ele bastante ainda. Zerante, está ficando linda a paisagem. Sua imagem está perfeita. Ah, que bom. Pessoal, o Zerantes que me ajudou bastante a iniciar as lives, viu? Um grande amigo. Não só me incentivou, como me ensinou a mexer nos programas aí. Ele e o meu primo, que me apoiou também bastante aqui no canal, foram os dois que me incentivaram demais. Aqui, ó, eu tô fazendo a neve com bastante luz na beirada do lago e eu faço uns montinhos, tá? Não vamos deixar muito retinho, não, porque é a curva da neve. A neve, às vezes, ela forma uns montinhos, né? A gente vai trabalhar a margem de lá também, viu? Não vou esquecer nada. Pincel, nem sei porque eu tô segurando ele, nem tô usando ele. Vai pra lá, pincel. Vou pegar um pouquinho dessa cor escura. Vamos fazer uns... Vou jogar um pouco de sombra aqui na neve. Aí a gente vem com a luz aqui. De lá pra cá, assim, ó. Não preciso detalhar muito aqui no canto, que a gente vai fazer uma árvorezona aqui. O que, que a gente vai fazer? Deixa eu ver. Tá. Eu vou trabalhar um pouquinho. Deixa eu olhar bem onde está precisando colocar uma sombra. Que ainda tem os lugares aqui. Aqui tem uma incêndio, um pouco mais de sombra. Que eu acho que é do caule. Aqui também. A estrada, ela continua para cá. E aqui tem uma espécie de um morrinho que a gente vai fazer uma vegetação aqui também.
Vamos lá, vamos trabalhar essa vegetação. Eu vou deixar a casinha meio que quase por último. Por último mesmo vão ser as árvores, né? Que vão tipo emoldurar a pintura. Mas eu vou trabalhar primeiro aqui, fazer a margem agora aqui também, do lado de lá. Vou pegar aqui essa mistura do Bruvandik com azul da Prússia. E vamos fazer uma vegetação aqui assim, ó. De baixo para cima, ó. Se a gente faz de cima para baixo, fica essa marca do pincel, ó, não fica legal. Então, para inverter isso, a gente faz assim, ó. Várias pinceladas assim, ó. Tem umas aqui. Depois eu vou jogar umas cores mais clarinhas no meio, tá? Tô trabalhando primeiro a sombra da vegetação. O som também tá bom, né? Que bom, Zé. Teresa Artes, boa noite, professor. Este seu chapéu já disse tudo. Um grande mestre da pintura. E hoje aqui em Barueri tá gelado. Aqui também tá bem gelado, viu, Teresa? É, essa boina aqui é lá do sul. Comprei lá no Rio Grande do Sul. Mas é verdade, né? Os artistas antigamente têm muitos retratos deles usando boina, né? Porque boina era um chapéu tradicional, acho que na Idade Média. E muita gente usava. E lá no sul o pessoal usa bastante. Como eu sou casado com uma gaúcha, eu acabei acostumando. Porque eu sou careca, né, gente? Ó, não vou ficar mostrando a minha careca reluzente pra todo mundo aí. E tá frio? Vocês mulheres não são carecas, né? Estão cheio de cabelo. E a gente aqui careca sofre no frio, viu? Vou fazer toda a parte escura primeiro e depois eu venho trabalhar a luz, tá? Aqui, ó, eu vi que deu uma respingadinha. Não há de ser nada. Pronto, sumiu. Mas acontece, isso é normal. Camila Kneip. Boa noite, Camila. Prazer em ter você por aqui, viu? Celeste Pazzi. Boa noite, artista. Boa noite a todos. Maravilha, parabéns. Obrigado, Celeste. Que bom que você está por aí. Alda Lemos. Boa noite a todos. Wagner, demorei, mas cheguei. Que bom, Alda. Já dei meu joinha, legal. Muito obrigado mesmo. Que nem o Zé fala, aí o artista fica feliz. Vamos correr por falar nisso, pra gente não correr o risco de atrasar, porque tem a aula da Val também, né? Então vamos correr, não vamos perder tempo. Eu gosto demais de assistir a aula dos meus amigos. E eu sempre aprendo alguma coisa. A gente sempre está aprendendo. Eu pinto desde os 11 anos de idade, mas eu observando os amigos artistas. Aqui tem um galho, ó. Parece que tem uma vegetação. A gente sempre aprende algo.
aqui também tem. E tem também uns galinhos. Aí, vamos trabalhar já que estou com esse pincel já com essa mesma cor. O que a gente vai fazer? Ó, a margem ali, ela tem uma sombra. E procurar não fazer com as linhas muito retas. E a gente acerta a margem com essa sombra. Em alguns trechos aqui, a gente pode fazer uns risquinhos assim, ó, tipo com a sombra entrando. Vou trazer a sombra até para cá, assim, ó, como se fosse uma ponta mesmo. E eu vou dar uma corrigida aqui na luz. Vou limpar o pincel. Pano. Hoje o pano é uma meia velha. Uma meia que estava esgarçada, estava limpinha, só cortei ela no meio. Tem uma manchinha aqui, vamos sumir com ela. Pronto. Vou vir aqui no branco, vou pegar aqui o nosso médium. Opa, muita tinta. Então eu venho com o branco assim, ó, bem na bordinha da linha que a gente fez. Pra não ficar aquele risquinho muito certinho, a gente vai dando umas pinceladas assim, ó. Fazer um degradezinho. E aqui também, ó. Vai ficar uma linha fininha, escura, bem tênue. Mesma coisa para cá. Trabalho de paciência, né? Muito detalhe, né?
também eu vou sujar a neve aqui assim, ó. Isso aí. A Inês, minha amiga, boa noite, muito lindo, que bom que você gostou, Inês. Que bom que você tá por aí, viu? O Milton, boa noite, cheguei atrasado demais, resolvendo coisas, lindo demais. Milton, o importante é que você tá aí, não se preocupa não. Muito feliz aí com sua presença, viu? O Milton também faz parte ali do grupo Família da Arte. Vamos ver o que a gente vai fazer. Vamos ver para me projetar melhor aqui. Ah, tá. Já sei. Eu vou pegar umas cores novas aqui. Eu vou pegar um pouquinho do verde. Bem pouquinho. Eu só preciso... para dar um tonzinho. Vou pegar um pouco do amarelo ocre. Como eu estou com pouco espaço, eu vou caçando os espaços aqui. E depois é o branco que a gente já tem na paleta. Estou pegando aqui o meu nosso médium para dar uma diluidinha no verde. O que eu vou fazer? Um pouquinho. Vou riscar um pouquinho com o verde aqui. Bem pouco. Que vai se sobressair mesmo o mais escuro, mas tem... Quem tiver um olhar aguçado enxerga um pouco do verde também. Então a gente faz, hein? Mas nada muito claro, não. Que paisagem de inverno não tem essas cores bem clarinhas, né? Você mistura às vezes o verde, ó, com o amarelo. Mas a gente vai trabalhar o ocre, que vai lembrar um pouquinho, que são aqueles galhos mais secos. Pegar mais médio, diluir a tinta. Vem pra cá a tinta, que você tem que ficar aqui na visão do povo. Vou limpar o pincel. Vamos no amarelo ocre. Não muito, tá, gente? Só um pouquinho. Porque toda a vegetação tem, se você observar, tem aquelas folhas mais secas, né? Aí o amarelo ocre, ele representa isso na pintura.
Agora, o que que a gente vai fazer? Vamos trabalhar essas bases, ó. Com a própria tinta aqui, ó. A gente já faz uma linha demarcando o lugar que está a vegetação, ó. Tá? São os montinhos, né, de neve. Agora vamos trabalhar aquela casinha. Qual pincel eu uso? Vou usar esse aqui que já tem branco. Ele vai servir bem. Vou fazer o seguinte, com esse pincel chato, que já tem uma tinta mais escura, eu vou molhar o médium, vou aqui no Bru Van Dyck. Vamos fazer essa parte de dentro aqui. Esse pincel ali tá meio esgarçado. Já tá chegando no fim da vida dele. Não, no fim da vida não. Ele serve para outras coisas, né? E esse fininho, hein? Esse pincel fino é mágico. Olha quanta coisa eu tô fazendo com ele. Só tem uma coisa que eu não vou conseguir fazer agora, porque acho que a tinta ainda está fresca. Deixa eu ver. Ah, não, vai dar. Que legal, já secou. A fumacinha da chaminé. Que legal. Vamos fazer a fumacinha da chaminé. Vai dar um charme. Gente, vocês desculpem se eu não tô lendo todo mundo aí, porque às vezes eu fico tão focado. Antônio, meu sogro, chifre, fiquei assistindo e esqueci de dar boa noite. Show, está ficando muito bonito. Obrigado, sogrão. Minha mulher. Gente, não esqueçam do joinha. Ô, pessoal, não esquece, hein? Milton, eita, verdade, clicando agora mesmo. Ô, Milton, não esquece. Maria Inês, oi Alessandra, saudades de você também, da sua alegria, da sua boa conversa, beijos. Ivone Souza, muito lindo, amo neve. Nunca vi neve, acho que quando eu ver pela primeira vez eu vou gostar também. Eu vi gelo, aqui na roça a gente vê gelo direto. Ontem e hoje teve.
Geou. As plantas estavam tudo cobertas de gelo, o chão estava escorregando que tinha gelo. Milton sentindo falta da Shirley. Não está conosco hoje. É mesmo, a Shirley não apareceu hoje. Deve ter acontecido. Ah, eu sei o que é. Ela está dando aula de pintura. E ela disse que a aluna dela às vezes avança o horário. Então é isso. Às vezes ela não. Hoje talvez ela não consiga por conta da aula que ela está dando. Ela me avisou. Mas depois a Dinda assiste. Deixa o joinha, comenta, ela está sempre comentando. Aí eu vou lá, comento dela. Agora eu achei o canal do Milton também, eu vou lá, vou no do Zé, vou na da Val. Sempre quando eu lembro assim, eu dou uma fugidinha. Fazer uma linha bem grossa aqui. Tava vendo ali, ó. Ah, o teto vem até aqui embaixo. Bem embaixo mesmo. Quase encostando no chão. E a casinha vem mais para cá um pouquinho. É aqui, tipo aquele chalezinho, né? Agora vamos jogar um pouco de luz e sombra nessa neve aí. Deixa eu tirar o excesso desse daqui. Vou pegar essa, um pouquinho dessa daqui. A Val passando rapidinho para deixar um abraço. Obrigado, Val. O Milton, Val, hoje tem live sua, né? Acredito, vai ter sim, ela confirmou. Milton, acho que ela vai chegar aqui no final e dar um oi pra gente. Ah, ela tá aí, ó, já deu um oi em cima. Alda Lemos, estou prestigiando todos. Duarte, Roberto Ferreira, Wagner, daqui a pouco a Val. Ah, tá correndo nos canais, né? Legal isso, né? Peguei um pouquinho de violeta.
Agora, vou limpar esse pincel aqui. Vou limpar o fininho também. A tinta tá molhada. Eu vou tentar fazer uma janelinha. Vamos ver se a gente consegue com essa tinta aí. Tinta bem diluidinha fica mais fácil. São duas. Vou marcar elas primeiro, depois eu reforço a cor. Pelo jeito a porta não é aqui na frente. Ou ela tá afundada na neve. Tem que ser aqui com mais com branco, porque o branco ele não deixa a tinta ficar transparente. E com esse mesmo amarelo, eu faço um reflexo aqui na neve. Aí o que que eu vou fazer? Esse pincel ele é fino, mas não tão fino assim. Eu vou pegar o meu pincel da aquarela emprestado, só um pouquinho, que eu não gosto de misturar os pincéis de um estilo do outro, porque da aquarela é mais sensível, né? Mas ele é zero, né? Ele é bem fininho, então para mim vai ser joia. Para fazer uma coisa, vou até tirar o meu óculos, que para perto eu não preciso. É, mas ficar segurando tá me atrapalhando. Então vamos lá, ficando velho, né? Estou enxergando, acreditem se quiser, a idade chega, né? Que muita gente precisa para perto, né? Eu uso óculos para longe, para perto eu não preciso. É bem melhor. Levinho, o risquinho da janela. Esse aí por enquanto deixa aí. Volta o óculos, chaminé. O chaminé. Eu usei o azul da Prússia, mas está errado. É o Bru Van Dyck. Que tem que diferenciar com o fundo lá da floresta, senão não vai aparecer. Deixa eu até pegar um pouquinho aqui para dar uma clareadinha. Peguei um pouquinho do amarelo, que tem branco, né? Vou pôr aqui, ó. Para aparecer bem a chaminé.
Agora sim eu venho com essa cor mais escura. Trabalhar uma sombra aqui. Tem neve em cima da chaminé. E agora só um pouquinho com o pincel seco. Vou pegar um pincel sequinho. Eu tenho um chato durinho, vai ser bom para fazer isso. Aí, conforme a fumaça vai subindo, ela vai desaparecendo. Agora a gente vai trabalhar antes que dê o nosso horário. Vai dar certinho hoje, que bom. Tem uma árvore. Vamos fazer dos dois lados, hein? Vou limpar o pincel chato, grandão. Aqui nessa luz eu vou dar uma diluída assim, ó, não ficar muito forte ali. É só para sugerir mesmo um brilho na neve. E vamos pegar aqui, ó, essa mistura do azul da Prússia com o Bruvandik, pegando aqui médium. E vamos trazer. A árvore vem até aqui assim e vem daqui assim. Vou só riscar com o chato e eu vou fazer a textura com o leque, que é melhor. Aqui tem um galhão. Depois eu trabalho melhor esse galho, só estou marcando. Reflexo está show, parabéns. Ah, Larissa, minha filha chegou por aí. Tá ficando lindo. O sol está bem real. Angélica Hidalgo, esse reflexo está show, parabéns. O Milton, o caminho que vai para a ponte da casa já mostra que a porta está atrás. É, então, é verdade. É verdade, de repente aqui é um outro lado da casa. Bem observado. E aqui nós temos uma outra arvorezona que vem para cá assim, ó, um galho, tem outro para cá. Tinta seca aqui, vou tirar ela.
Nessa árvore a gente vai pôr um pouco de neve também, vai ficar bonito. Minha mãe, estou achando maravilhoso. Maria, ah, Zezé tá por aí, que lindo. Gostou, Zezé? Miriam Via, show, adorei a chaminé. Ângela Regina, está lindíssima, parabéns. É, fumacinha, né? Dá um chamego para pintura, né? Fica bem legal mesmo. Que bom que eu usei secante, ó, tá vendo? Que aí deu tempo de secar pra gente usar esse efeito. Senão não ia conseguir fazer. Bom, vou deixar esse aqui de lado e vamos pegar o leque. Pincel leque para a gente fazer uma textura. Essa madeira aí. Depois eu faço uns galhos. Eu vou fazer o seguinte: vou acrescentar uma cor para ajudar na sombra. Tá? Eu tô pegando aqui o. Depois eu vou acrescentar gris de pine. É quase um preto, né? Pode ser preto, tá, gente? Pode ser preto de Marte também. Só para escurecer bem aqui, ó, porque senão fica muito só verde e eu quero sombra agora. Bom, o sol tá aqui, certo? Então a árvore aqui e daqui, ó, daqui para lá e daqui para lá, na beirada de cá é claro e de lá é sombra. Vou começar por aqui que é mais fácil para mim. Vou pegar bastante tinta. Porque eu vou com bastante tinta no pincel, ó. Desse lado aqui eu vou batendo assim, ó, e já forma uma textura, ó. Só toma cuidado para não sair para fora da madeira, né? Poderia fazer também com a espátula. E depois a gente joga uma luzinha ali. Sujeirinha. Como ficou a pintura de ontem para hoje, às vezes tem umas sujeirinhas na tinta. Depois ali eu arrumo aquele pedacinho. Vou jogar mais preto, esse gris aqui, de pine. Acho que é assim que fala. Pego o médium. Dá uma diluída e depois ajuda a secar também. Então daqui a gente vem de cá para dessa ponta agora é o contrário, né? Daqui para lá. Vou fazer assim para vocês poderem enxergar. Fazer malabarismo. Que eu quero que vocês enxerguem o que eu tô fazendo.
Senão eu vou ficar na frente. Agora eu dou umas batidinhas aqui assim, ó. Com cuidado, só para não sair do tronco. Aqui eu vou pegar meu pincel fino. Mais uma vez, vamos trabalhar um pouco esses galhos, né? Que a árvore tá cheia de galho. Ah, aqui faltou uma coisa. Pegar esse aqui mesmo. Tem um galhão aqui assim, ó. Isso aí. Jogar uma sombra aqui. Depois eu vou trabalhar aí luz, tá? Vocês estão gostando, gente? Maria Vinchou, adorei a chaminé. Ângela Regina, está lindíssimo, parabéns. Fulvia Costa, adorei essa tonalidade que você usou, está lindo. Que legal, gente. Que legal que vocês estão gostando. Mas vai ter umas neves ali que vocês vão ver, vai ficar bem legal. Vou jogar uns galhos aqui do outro lado. Essas árvores, elas estão meio que fazendo uma espécie de uma moldura na paisagem, né?
Sandra Soares, está maravilhoso. Deus abençoe. Nossa, obrigado, viu? Fico feliz. Luciana Santos, boa noite a todos. Está lindo. Que bom que você está gostando. A Ângela está maravilhosa. É, gente, me ajuda então, aí, já que vocês estão gostando, para as próximas lives, me ajuda na divulgação. Porque só eu chamando, às vezes a pessoa não me conhece, né? Não dá tanta credibilidade, sei lá, pode ser isso, posso estar enganado. Eu sei que também tem outros artistas, né, que às vezes é do mesmo horário, e já eles já são fiéis também, né? Tem isso também, eu tenho que entender isso, né? Mas sempre tem pessoas que gostam do tema a ser pintado. Eu acho que é meio estranho, né, a gente ficar toda hora pedindo isso, mas é verdade, a gente depende de vocês para o canal crescer. É para vocês. E só vai mesmo deslanchar com a ajuda de vocês. É um fato. Aqui tem um pinheiro ali, eu não vou fazer ele não. Eu vou deixar aqui assim, aberto. Eu quero deixar essa parte aí. Deixa eu ver, tem um galhão aqui assim. Acho que tá bom. Vamos trabalhar a luz, né? Para depois fazer a neve e finalizar. Porque falta, nossa, falta 9 minutos para a live da Val. Jesus, vamos correr. Olha, gente, talvez eu entre uns minutinhos no horário dela. Se alguém quiser correr para lá, eu vou entender. Eu vou finalizar e já vou para dela. Ou, de repente, ficar nas duas, não sei. É com vocês aí. Mas eu quero que a Val entenda que eu não queria isso. Mas é que só falta tão pouquinho, eu quero finalizar logo. Eu vou correr aqui. Vamos lá, não vou ficar chorando, né? Vamos lá. Vou pegar um pouco do branco. Vou jogar um amarelo ok aqui assim, ó. Pegar aqui o nosso médium. O que nós vamos fazer? Vamos jogar uma luz, né? No tronco. Aí, pra gente fazer textura. Eu vou tirar esse pote daqui para eu ter um espaço melhor. Vamos lá. Então, do lado de cá é a luz, tá? Rosângela, sou fã. Sou sua fã de muitos anos e compartilhei esta obra linda. Nossa, que bom. Bom saber, obrigado, viu? Agora desse lado aqui,
Não precisa nem limpar o pincel, tá? Até bom essas misturinhas de cor aqui. Nossa, só de ver que eu tô atrasado, já fiquei um pouco nervoso. Começou a me dar um calor por causa do poncho. Até agora tava tudo certo. Você vê como que é o psicológico? Por isso que a gente não pode perder muito tempo, né? Agora, só para a gente finalizar, vamos pegar bastante aqui branco, bastante mesmo no pincel. Em alguns lugares, a gente vai colocar neve. Normalmente em cima aqui desses galhos, assim, ó. Aqui também vem bastante neve, ó. Acumula bastante neve. Dá para assistir em dois aparelhos, ou pelo celular e na TV, rapaz. Vou assistir você e a Val ao mesmo tempo. Que bom, gente. Avisa a Val que eu fiz sem querer, hein? Eu já tô acabando. Aqui, ó. Tem bastante neve acumulada. Dá um efeito bonito isso, né? Aqui também tem neve. Alguns lugares não aparece muito, então não vou forçar. Mas aqui ainda tem neve, ó. Inclusive aqui tem, entra um pouquinho na árvore, assim. Isso. Vamos fazer aqui. Que bom ter vocês aí comigo aqui, viu? Até essa hora, eu sei que muita gente nesses horários é difícil. Foi meio que de supetão, né? Não tava nada combinado. Agradeço vocês mesmo. De coração. Terminando aqui, vamos correr lá para a live da Val. Quem não conhece é Val Prazeres Pintura, gente. Faz pintura em tecido. Muito legal. Só estou dando os retoques finais. Não vamos avançar muito no horário, não. Opa, muita neve aqui, ó. Aí também já é exagero, né? Está de complô comigo, neve? Vem pra cá.
Aí a gente arruma ali. Ah, e aqui, ó. Aqui também é importante. Aqui assim, ó. Limpar, pegar mais branco puro para fazer a luz. Maria José Gomes, Val é uma querida maravilhosa, sim. É, sim. Luciana Santos, eu faço isso também. Assisto as duas lives ao mesmo tempo. Eu já tô terminando, gente, tá? Pra não atrapalhar vocês, ó. A gente já vai terminar. Dando os retoques finais. Valeu a pena, gente? Gostaram? Vão se animar para fazer paisagem com neve? É isso aí, gente. Finalizamos. Valeu? Depois eu vou limpar os pincéis, assistindo a live da Val. Gente, muito obrigado, viu? Limpar a mão aqui que tá. Acho que esse pano tá mais sujo que minha mão. Deixa ele lá. Gente, obrigado mais uma vez. Mais uma obra aí. Paisagem de inverno, com bastante neve. Espero que tenham gostado. Só não assinei por falta de tempo mesmo, senão ia ficar demorando. Depois eu assino. Até a próxima segunda-feira com óleo sobre tela. Mas eu estou pensando na sexta-feira, vou confirmar às 6 horas para trazer mais uma vez uma pintura com aquarela. Quem curte aquarela e quiser assistir, fica atento que eu vou deixar o aviso nas redes sociais, né? Me segue, gente, pelas redes que fica fácil. Se inscreve também pelo YouTube, que o YouTube avisa, tá bom? Um abraço a todos, gente. Muito obrigado mesmo. Me senti muito legal sabendo que vocês estão aí comigo. Uma bonita pintura também. Eu gostei bastante. Eu gosto desse tipo de paisagem. E tem muita coisa boa pra gente trazer. Vamos lá assistir a Val? Tchau, gente! Tchau!